Xingue, qual combozinho é tu? Tu ditou, eu enhewe, tu sima, me pamoja. Uri, não, uru, não, moja, ue, tu. Enhe, buana, na binti, wa África. Tungane sote tuimbe pamoja, kuenzi shikamano hatima yetu. Tujitoe wenyewe kupambana pamoja, uhuru na umoja vita. Africa, mwili wa jua, mwili wa anga, tuifanye Afrika mti wa uzima. Tuungane sote na tujibidishe, kutoa kilicho bora kwa Afrika. Wanadamu chemchemi ya utamaduni, tumaini letu wakati wa mafarakano. Enyi bwana na binti wa Afrika, mwili wa jua, mwili wa anga, tuifanye Afrika mti wa uzima. Em nome da direção da Fundação Sagrada Esperança, agradecer e desejar boas-vindas a todos, quanto se dedicaram para participar neste encontro, que nós queremos chamar Encontro de Cientistas. Este debate para nós é muito importante. Vai determinar a nossa posição, ou em continuar, ou em parar. Kai mese kuti ngatisangane ipano parikunzi ndopadzi. Dinde, ndopataka buda tiri tese ipo pano. You are going to assist me with 4 ululations just for the north, the south, the east. Botswana imaushi. Lesotho imoshi. Imoshi. In the air most of the time. And the scenery has been very beautiful. But I always say, the most beautiful countries are the countries with the most beautiful people. So we have met wonderful people, people that are real, people that are genuine, rich and wealthy in culture.
Imoshi, Namibia. Some of the things I've seen here, I last saw them on my geography book. Today, this morning, I saw what we call an oxbow lake. I've never seen one with my naked eyes, but I saw it today. Indeed, great potential for development, great potential for emancipating millions of Angolans, indeed millions of Africans, in terms of development that still lies untapped in this particular part of the country. And indeed, Imoshi. Looking forward to getting to understand Angola in its totality and also seeing how we as Africans can actually unite and push the spirit of Africa Rising, because it's about time that we as Africans take ownership of our land and take ownership of what we love. So I'm grateful that I was selected to come here and connect with like-minded people who are passionate about Africa, who are passionate Africans, and I'm hoping that Imoshi will bring us that unity that we need. Imoshi, South Africa. Siyabong. Representante do projeto Imoshi Angola, nesse momento tem sido uma grande experiência, uma vez que a reunião dos países que conformam a SADC são países que estamos separados simplesmente por uma fronteira, mas isso não nos deixa de ter aquele intercâmbio cultural. Um dos objetivos desse mesmo projeto é para que a gente possa cuidar do nosso meio ambiente ou sistema ecológico. Angola. Quando nós, teus filhos, te proclamamos Terra-mãe, é o incontornável Rei Angola Quilange que homenageamos. Afinal, orgulhosamente somos nós mesmos, Anangola. Ou simplesmente, Angola, somos um só. Ues Angola Imoshi. Para enaltecer a história e o heroísmo dos povos de Angola, torna-se capital reconhecer o percurso do rei Angola Quilange, a mística figura nacional que dignificou e fortaleceu o majestoso reino do Ndongo, comandou, negociou, travou batalhas intercontinentais e conquistas presentes na nossa identidade nacional hoje e para sempre, com orgulho e honras à pátria. Aí agora que lhe anjo pensando, pensando lendo, olha o que fez. Nós, Anangola, herdamos o diplomático legado de heroísmo e bravura que consagram Angola, uma república nobre e soberana. Mas o rei Angola Quilange esteve sempre presente, desde a estratégica conferência de Kawewe, há cerca de 900 anos, quando liderou uma expedição nobre do Império Lunda na região leste de Kasai, com os lendários Kelema e Sakuyema, estabelecendo a primeira ponte sobre o rio Kasai, que permitiu a histórica travessia dos povos, hoje conhecidos por Bantu,
pelo vasto território é desabitado apenas pelos Khoi e Sen. Numa só palavra, Khoi Sen, expandindo assim a sua dinastia por todo este espaço geográfico, hoje conhecido como a região Sadec. Originário Angola que Luanji, que é cheio de Angola. É uma família de Mosegele. Mosegele, avó. Azapu Lemana, Lutengo, Lutengandorro Jaumá, Yumayeka Nieka, isso é Apuilo. Mayari Mwanga, Mayari Mwanga, Awayahi Lukamulunda, Awayeza Munumushu. Azapu Lehoma Mahagal, Dom Sol, Yumayeye, Sumafuchi Mavungu Niminyachi, Hazana Shimbuila, Tango Lizimulita Kapua, Eswan Makaswil. Tuane, Chicota cha chisemu kachetu, chino cha Angola, hanga chika fambu. Hapu ile Angola Kilwaji, hapu ile Kelema, hapu ile Saguyema. Oeno, hapu ile akwete chufuchi chochini. Enquanto os soberanos Kelema e Saguyema seguiram para sul da travessia do Kawewe, o rei Angola Kilwaji seguiu a margem norte do rio Kasai, em direção este, passando pelos territórios abençoados por Cassange, Marimba, até Munculo, Angola, onde se estabeleceu o quartel-general Angola, inspirado pelo reino do Ndongo, que trava e consolida batalhas seculares pelas diversas extensões do reino, como Matamba, Pungua Ndongo, Kibashi, Mufuke, Kakulu Kangola, entre outras, até Kazanga, ou se quisermos, Ilha de Luanda. Na história contemporânea, focamo-nos na região do Mufuke, povoação de Mbandi, Angola, um general qualificado na Conferência Real da Etiópia e consagrado guerreiro africano que guarda o livro da história de Angola, até hoje retido em Portugal, facto que alimenta uma profunda nostalgia ao povo do Mufuke, adicionando-se à perseguição angustiante do exército colonial, que culmina com o tristemente célebre massacre de Mufuke, que leva à união de forças nacionais na luta contra o colonialismo e consagra o ideal perseguido por Angola Kilwaji. Em 1961, na já tensa relação, 25 famílias de fazendeiros portugueses foram massacradas pelos povos do Mufuke, confundindo a independência da República do Zaire com a retirada total dos europeus desta parte de Angola. Em retaliação, o capitão do exército colonial mandou apurar os factos e, como consequência, ordenou o massacre de 25 jovens do Mufuke. Isso é procurador! Quando era o forno? Sargento, colhe! Dá uma meia rajada nesse gestor! Xenfuke, a bangulha came. Kalunga! Que nem mwene ki mizangala yoso yo atumu kuya po shiko lavo. Fala tuye mo bangano mindele mizangala yoso afu. Eme nguangi kwa amenga lengevo. Ene yoso afu. Oma kota mami moso mafue. Afua. O mizangala yoso yafue. Mizangala yoso yafue papandembo. Xenfuke ya buike. A bangulha came. Kweke ko uye. Eme ngojia. Coso com goia. Ai, ué, xiam fuque. Thank you.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Muito pouco, era 25, era 25. Era 25. Projeto, solta! Pronto. Costa. Tá bom, tá bom, tá bom. Missão cumprida. Cumprida, chefe. Começou a cumprir. 25. Muito bem. Tá bom. Pronto. Movimento, carro. Papá Metandale. Kalunga. Mfuke wabuike. É? O Mizangala Yoso, e aí vou chico lá, vou falar com o Vangano Mindele. A quarta com a Giva. Que sunge aí? E sunge eu tomo na fuca, eu abuica. É, é. Aí, ué. Mizangale. Calunga. Se eu sou a fuca, eu abuica aí, é? Você é um fuga e a buica aí. O malama se vai com o Mindele. Isso é o teu monocopo. Isso é o teu monocopo. Leva os habitantes da povoação a refugiar-se para a mata do Lemba, onde a sobrevivência, através de uma economia informal, prova a capacidade de resistência dos Anangola, até 11 de novembro de 1975. Dá direto para a esquerda, número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 18, 19. Bravo! Arma! Dança do seu comandante! Batalhão! As tropas na parada! Com número controlado! 20 homens! O que apresenta a formatura Jorge Antão Caioca! Que é pra mim, que manda descansar as tropas na parada! Sois ordem! Ordena a tropa! Suspender! Arma! A nossa lição de hoje, meu pai tem uma lava. Cuidado dele. Como não é muito?
Originário de Ami M. Kangishana, Gonçalo Alberto Kudisanda, Mokimbundo Kumbo Ami M. Ngimavu. Ongana Jesus da Mula. Oremos a Deus. Nosso Deus, nosso Pai, tu que és o princípio e o fim. Agradecemos nosso Deus pela produção que o Senhor deu a teus servos. E queremos assim apresentar essas ofertas em tuas mãos. Que amém. Vigilaria o Abishire, Ungana o Eguiza, Yosu a Mesena Kubanga Boshika Labolo, Kudiakwe Tubakizua Tubane Kulelo, Tunoroke Kumae Tukale Tukotoro Wa Oswa Tuhanga Chaiba, Kutambulire Kulibala Mwebe Kajabu, Mashukule Weikushi, Bake Wala Ningana. A cultura fortalece a nação. Queremos investigação, queremos fluir, queremos mais cultura e nós. Estamos aqui a preparar um futuro que é certo. O futuro começa hoje, numa abordagem interessantíssima, antropológica e outras, que nos ajudam a refletir sobre nós mesmos. E isto aqui é só um relançamento daquilo que virá. Imoshi! Dear Imosh activists, we just did a cross back
to the origin, and I'll try to explain based on what the old man told me just a couple of days ago, a month, 45 days possibly. Since I grew up, I've heard about a place, and my ancestors, my grandparents would indicate north up, where they say that their ancestors crossed the river Kasai. This is the biggest supplier of the third world biggest river, which is Congo. We will see it in air. From where it comes, where it goes, it's always big. But for some reason here, this one happened. It's all natural. So our ancestors come from the Great Lakes. They will always go and cross the rivers, turn the river on their birth, because there was no intelligence to build bridges in a big river like this. For some reason, a group led by Ngola Kilwange, the patron of our country, Ngola Kilwange, together with Kelema and Sakuyema, they came along and they found this place. We're talking about possibly 1,000 years ago. And they did a lot of rituals here. We'll see some of the things. They stayed here for some quite time. And it was then decided that from that time, they would name the bloodlines of what now it's known, the Bantu people, who are those who call their person by Mutu. So here was they named the bloodlines, like this is going to be your bloodline, it's going to be your mission, and et cetera, et cetera. Amongst them, somebody came with the idea of cutting trees and made the first bridge. Mm-hmm. And that was called then Yuwa the Nguji, because you made the first bridge. Nguji is the pillar that sustains the family. So the decision then was that Kelema and Sakuyema would cross with their people south. And Ngola Kilwange stayed here and walked west, following the river, all the way to the sea, where is the capital of Luanda today. And those who crossed went all the way, because in the south here, they are not Bantus living here. They were the sons or the Khoi, with what we call Khoi sons. Mm-hmm. They lived here. And the Bantus came until they pushed the Khoi and sons all the way south, to where you find them today a little bit in the east southeast side of Angola, in Botswana, Namibia, and so the Bantus pushed them back and established themselves in what is Angola today, Namibia, Botswana, Zimbabwe, KwaZulu Natal. So today we call it SADC. Yeah. And you, ladies and gentlemen, are the first one to come back home. Isn't this a blessing? Yes. Woo. Wow. So now you feel free with the spirit. You can go and please try to stay not closer to the water. Okay. We have seen crocodile here. Whoa. And hippos as well. People think in the past there's a smaller place even there. In the past people would think that they can jump. But everybody who tried failed. And people think there is some sangoma, witchcraft stuff. But you can imagine all that water coming and then squeezing in here. So there's a lot of speed going on, which brings some kind of magnetism in the air. Mm. You can look, you won't see a bird passing through. So I presume there is an invisible wall here that will stop you, and you'll fall. You'll fail down if you try to jump. Yeah. You don't see it, but when you get there, you'll feel it. That's how I presumed it is, but you can see no bird flying over. They feel it from far. But we don't feel it. We always try until we know it is disaster. So please don't jump. Thank you. Lot of movement of the water there. And that's why, and you try to hold yourself into something, but there's nothing to hold. Oh, yeah. That's why all the people that jump in, they never come back. Todo dia aí, aku na furra. A furra aí tá com a todo dia aí, mungo tu. Babo tu aí, bago go bago mwili. Nasci com a ró. Todo dia aí, aku na furra. A furra aí tá com a todo dia aí, mungo tu. I'm going to go back.
marra. Na vie e com que doca, na vie e com que doca, mas anima fupi. Na vie e com que doca, na vie e com que doca, mas anima fupi. O é riche, o é pobre, tudo a pofa se é bote. Furreia muito com o dunia, com na limi. É furreia dunia, a mongoa e xaque. There were three liberating movements in Angola which were armed, MPLA, FNLA and UNITA. They both signed agreements with the Portuguese. That agreement was also all in October. Dr. Savimbi signed it in Mwangai, somewhere Mwangai, here in the province of Mushiku. Dr. Kusimnet signed it here, and FNLA signed it in North Province. Now, out of the three, they're supposed to unite and build a committee of presidents led by the three until the independence. But something happened in between, and they were put into fight amongst themselves. And from the time that we took the independence, then we decided to fight the worst enemy of planet Earth, who was apartheid. And that's when then we decided to make a long front line that would link a defense force from Atlantic Sea to Indian Sea. So because with Angola independent and Mozambique independent, then we have Zambia and Malawi. That's when we decided to do the front line. That front line fought against apartheid until it got defeated on the 23rd of March in Kitswana Valley. So from that time on, then there was independence of Namibia and the end of apartheid. Todo dia aí, acuna furra, a furra e tacu. A linha da frente foi a primeira forma de coordenação e integração na região. A 15 de fevereiro de 1965, os presidentes da Tanzânia Julius Nyerere e da Zâmbia Kenneth Kaunda reuniram-se em Lusaka para o nascimento e o início das atividades, cuja expressão só veio a ser utilizada pela primeira vez em 1969. Em abril de 1977, os presidentes Agostinho Neto, de Angola, Samora Machel, de Moçambique, Seretse Khama, do Botsuana, Julius Nyerere, da Tanzânia e Kenneth Kaunda, da Zâmbia, reunidos em Lusaka, criaram um novo dinamismo que visava derrubar o colonialismo e o regime do apartheid na África Austral, levando à transformação da linha da frente numa Conferência de Coordenação para o Desenvolvimento da África Austral, SADCC, a 1 de abril de 1980. Na cimeira de 17 de agosto de 1992 em Windhoek, já totalmente independente da África Austral, os chefes de Estado e de Governo da região evoluíram a Conferência de Coordenação para a Comunidade de Desenvolvimento da África Austral, SADEC, com o objetivo de promover a paz, reduzir a pobreza, melhorar o nível de vida na região e fomentar a cooperação nas estratégias económicas. A 17 de agosto de 2015, na cimeira dos chefes de Estado e de Governo em Gaborone, no Botsuana, foi adotado o projeto IMOSHI, que havia sido endossado pelo Secretariado Executivo no dia 7 de maio do mesmo ano, em declaração assinada pela Secretária Executiva da SADEC, Sua Excelência Doutora Sergomena Lawrence Tax, com o objetivo de reforçar a integração regional através da arte e cultura, proteção do ecossistema e preservação do meio ambiente na África Austral. As an African, many times we are deprived of the kind of natural beauty and privilege that God has given us in terms of the beautiful people of this continent and the beautiful landscape that we have. And indeed, it has been a privilege for me personally to be here in Angola for the past few days. And actually, I'm amazed that at my age,
I've never had an experience that, such as the one I've just had the past few days. But ladies and gentlemen, without maybe spoiling and missing the point, let me just take this time to introduce our host and colleague and brother and leader, Brother Tony Ngushi, just to tell us the objectives of why we are here in this beautiful country and historic country of Angola. And I was saying to some of my friends, we have appreciated over the years and over the centuries the revolutionary role that this country and the great people of Angola has played in terms of liberating many of our countries in this part of the world. And I know for a fact that many of our forebears, our fathers and brothers, perished in this very land of Angola fighting for liberation in many of our countries in this region. And it is no coincidence, therefore, that we are here today in this land of Angola to touch this soil and to be part of this soil. And indeed, Brother Ngushi, please let us know why we are here and give us the objectives of this particular gathering here today. Amen. Let's welcome it. Thank you very much. Emotion. Emotion. Even though God has chosen me to lead this project, but this project is bigger than I am, and it's bigger than what we all are together. This is bigger. So we shall respect it and treat it as something that we are just serving for the rest of mankind. So I respect you and I will always admire you for having made it. Because the objective is to understand the anthropology of being us, as SADC region. And to understand the anthropology of being us, you have to collaborate directly with Mother Earth, because the signs are there. Only from Mother Earth you can understand your anthropology. And life is not only about attending the social activities, is also understanding why you are attending those social activities in order for you to make the best out of it. I think life is bigger than most of the things we do every day. And when I look around this beautiful land that has no borders, when I look around these beautiful, similar people, and I see borders instilled in our brain, because we are never born with borders, and I see one part of my country, which is this whole land, where people have good education systems, and the other part of my land, just kilometers away from that spot, the education is so bad. And that's just because we think that's it's one country and this is another country. But yet that is just been instilled in us. So our ancestors has done the best to keep us alive and to give us this land. And our grandfathers has fought for liberation. They have set up this platform. So what are we here for? It's to continue with the objectives that are coming long far back. And those objectives should be to get united and to break the borders in our head. The borders, they might be there, but they're just realistic fiction. The borders are just realistic fiction. They don't exist except in reality created by mankind. Except in reality created by mankind, the borders do not exist. And we cannot just deny them because they are reality. So we can just keep them in our mind, but vanish them from our hearts. If we vanish them from our hearts and we keep them in our mind, we can still respect the borders and live the size of our lives. At the end of the day, it's what every citizen, from the king, from the chief, to the president, scientists, soldiers, we all want that. And most, above all, God himself, I'm sure he wants that. So why not go for it? So the objective is to break the borders in our hearts and understand they're just a realistic fiction. That's the main objective of this project. As youth of this big land called SADC, with 15 countries, where
I have to apply visa to go to one place and exchange currency. Just to go visit my own self. And here I am, a half of potential of myself only being explored because the other half is in Botswana, but I think Botswana is another country. The other half is in Mozambique, and I think Mozambique is another country. But when I walk free, as we did in these few days, I feel complete, I feel big, and I feel I can even do better. I'm the size of life. So how about making many other people feel the same way we're feeling today? Imagine what we feel today after we have gone through the last days, multiplied by 1,000 youth of Thadek. How can we even prevent conflicts in the future? I mean, how much it costs just to be here where we are, this place, Lukusi? It has been in war almost forever. That's where actually the agreement for independence of Angola were signed here in Lunyamesh. And that's where Dr. Savimbi died in combat. Both Agostinho Neto, Dr. Savimbi, Eduardo dos Santos, Alden Roberto, they all fought for the liberation of their people. And today we're all together in the parliament. We're a country, a peaceful country. The same way I would say for Botswana, for Namibia, South Africa, and all other countries that won't have a history. The fact that today in the SADC region, we have, as young ones, a heritage of a struggle that came from far back, and we're using it for what? It's a question that we should ask ourselves. For what? What was the point of all this struggle? So Imosh is not a political organization, it's not a government organization, but it's a conscious organization of entrepreneurs who want to make a change in our own lives and in others. It is a project that is requested by SADC Secretariat, and it has been mandated, and we have the letter, to help SADC to reach communities where the message of SADC is not reaching. And SADC is all about integration. SADC is all about communities. It's about people. But the history of SADC itself started with the grand fight against the biggest enemy of mankind, apartheid. So the first part of SADC to be strong was defense and security. And so it became almost known as an organization of defense and security, which is wrong. And those are not my words. Dr. Stogmena Lawrence Tax words. We are an organization for the community. Of course, we governments that came together. Of course, we have defense army. Of course, but it's not only about defense. It's mostly about culture, science, sport, communication, and all those parts that are the most important parts for the people in their house. When families wake up in the morning, they don't discuss weapons, do they? They discuss life itself. That's culture, that's economy, that's society. So that's what must be the highlight of SADC. And there is a need of bringing young people from SADC to help SADC Secretariat deliver that message and attitude in the community. And we got that mandate. And the obligation is annually to present something we're doing about it at the SADC heads of states. We got that mandate in 2015. In 2015, I was in Hebron, and I had a chance to speak to the 15 heads of states. In 2016, we could not present anything at SADC because we decided to do something first where I am resident, which is in Angola. So we created a project called Where's Angola, and that's why that gentleman is there. Where's Angola was talking to the king and bring them to the highest stages and attention, government attention. We'll go far to get a king's story and how he lives with television, Angolan public television, and then bring that documentary into the most highlighted spot for the governmental to attend and ambassadors, and broadcast that documentary
But not all the documentary, and bring the people themselves from that community with their kings to come on the stage and play who they are right there. And then all that was recorded and taken to the university for debates. And then all of that was made a television program that was running every 15 days in our public television. It changed the way our young people thought of Angola then. It helped a lot. People didn't even know the name Angola, where it came from here in my country. People didn't know who Ngola Kilwange was. We made it all, and thanks to us, Angola, it became a huge project. That's where the whole credibility came to today, allow us to be here. As a matter of fact, it's West Angola that has the power in the country to make the helicopters from the army be released and all the support we're having, because we have proofs. So in 2017, we went to a group of artists. We went to Pretoria at the Heads of States Summit, where we presented West Angola. And it was something beautiful. So in 2018, the discussion is, how can we have something similar in each country of SADC and then come together at one level of stage every year and present it? That's going to be on the discussion as part of the objectives. Okay? Because if we get that done, we motivating tourism, sports, communication, industrialization, and we're taking SADC to the community. We're giving already the answer to what is our mandate. So this is the main objective. And also to shape the constitution, I don't know, the regulation of this Imosh, because it's been one man acting. And from today, as we start, by the time we finish, it should no longer be one man acting. We should have a board of directors or proper structured that will move onward. This is going to close the objectives. And then with proper agendas of programs that are going to be implemented. So we're going to have to work with communities and traditional leaders. We're going to have to go into the communities as SADC activists or ambassadors and take those communities into SADC considerations so that they are taken into account when they evaluate what are the resources needed to develop SADC. I will just be here to guide the objective in order to not move from the objective, but here, in terms of what to bring in order to achieve that, it's open for all of us, and it's unlimited. Faça sempre, porque é uma das nossas comunas também que está como as outras. Faça sempre. Therefore, they recommend that you do it often, because it's one of the comunas that really needs support and life. Okay. Eu acho que a atividade é intensa, não podemos ser mais longo, porque a história também é mesmo grande. You can see that it's going to be intense work here, and we have to save time. Okay. E com essas poucas palavras, eu acho que declaro aberto a atividade que está sendo feita cá nessa localidade de Lucas. And with these few words, he declares open the discussion. Thank you very much, colleagues. I think let's take just a 10 minutes. Just give you guys a few minutes just to react from Mr. Tony's presentation this morning on objectives. We can then begin to generate the kind of issues that we want to address going forward. What is it that we need to address? How do we tackle the different aspects of our bigger actually task here? Elene Africa, Miro Hiro Mamnende. Elene Africa, Miro Hiro Mamnende. Miro fala é foi eu não gosto.
If there's any other key document which we feel can reflect what has inspired us as SADC citizens, we can throw it here. Now our declaration is a final one. Yeah. It's now forever. It will forever remain like this. So if there's some improvements we can still make on it. The emotion, we are one. Somos umso, Kawewe Declaration. The preamble. We, the emotion activists of the Republic of Angola, the Republic of Botswana, the Kingdom of Lesotho, the Republic of Mozambique, the Republic of Namibia, the Republic of South Africa, the Kingdom of Eswatini, the Republic of Zimbabwe, recalling the acknowledgement of the Emoshi Project by the Executive Secretariat of SADC on the 7th May 2015 and the adoption by the 35th SADC Head of State and Government in Gaborone, Botswana, in August 2015. Inspired by the Treaty of the Southern African Development Community, the SADC Protocol on the Culture, Information and Sport, and the SADC Protocol on Environmental Management for Sustainable Development. Noting that Africa is the cradle of mankind and it has more responsibility to drive and motivate the global population for sustainable living on planet Earth. Further noting AU recommendations adopted by SADC on re-imaging Africa, the tie that binds us. Conscious that uniting voices Africa to send a global message is a call to bring us together as one and celebrate humanity. Aware that SADC Treaty enjoins member states to strengthen and consolidate the long-standing historical, social, cultural,
affinities and links among the people of the region. Further aware that based on the clear knowledge of Ubuntu, one can easily see our similarities of expressions in our languages and culture, which are spread all over the SADC region, in Africa as a whole, and globally. Recognizing that establishment, maintenance, and fostering of this project is vital to help communities for local and regional integration for cultural and ecological development. Convinced that culture has a significant role to play in SADC socio-economic development, noting that Indigenous Knowledge System, IKS, has an important role to play in ensuring environmental sustainability and climate change in resilience among all communities. Appreciating that SADC citizens must play an active role in bringing positive change in their communities. Recognizing the commitment and the significant financial and logistical contribution by the government of the Republic of Angola and the provincial government of Moxigo in driving Imoshi project. Further recognizing the role of the private sector industry in the Republic of Angola for the generosity towards the attainment of the objectives of Imoshi. Reaffirming our commitment to ensuring that a conducive platform for social cohesion through cultural diversity. Now, therefore, declare and commit ourselves to sending a global message in the protection of the ecosystem in the SADC region through strategic awareness campaigns implemented with creative concepts, musical ecological programs, and concerts through Africa and globally to prevent eventual natural disasters and calamities. Protect the wildlife, preserve the ecosystem, and inspire the younger generation about subject. This adopts the following Imoshi guiding principles. A. Resources and partnerships. Imoshi is a self-sufficient project which provides a sustainable platform for its national communities. Through its productive offerings, which is projects, events, and sponsorships, Imoshi will continue to evolve and form partnerships that will provide resources to aid Imoshi projects. B. Arts and culture. Africa has cultural abundance, and through cultural research and data collection, we intend to make impactful changes throughout the SADC region. C. Environment and sustainability. Through our partnerships, Imoshi has a task to create sustainable interventions for the environment and ecology to assist communities in nature preservation. D. Ethical guidelines and professionalisms. Disputes will be dealt with in-house and discussed through the sitting council. E. Marketing. The Flute Imoshi logo only to be utilized for public relations, marketing and advertising. SADC representing Imoshi logo for official document only, for example, letters and state engagements. F. Transparency. All 15 branches are supportive of each other. Imoshi will operate on an open door policy. All national projects will be communicated nationally for approval and support, either with resources or intellectual property. Once approved, the international secretary must be furnished with project or event proposal or document. Further adopt the following Imoshi objectives. A. To unite people of the SADC region through arts and culture. B. To improve social education. C. To increase awareness and interest in the protection of the ecosystem. D. To influence attitudes and behavior of people towards the environment. E. To reduce the risks of preventable natural disasters. F. To collect information
produce scientific knowledge and provide a common platform to facilitate developments and to mitigate problems facing the communities in the region. G. To establish links with similar organizations within and outside the region for the purposes of cooperation and solidarity. H. To unite artists from the SADC region and of Africa to Africans for the world. I. To design and implement self-sufficient and sustainable projects. J. To coordinate training needs identified by national branches. K. To share skills, resource, and produce training manuals for activists in Southern Africa. L. To conduct such other activities may be deemed necessary in promoting the foregoing objectives. Also adopts the following emoji flagship interventions. A. Recording of the main anthem and the album by artists from the SADC member states under the banner of Emoshi. B. Hosting of the first international ecologic workshop camp in certification for activists, representatives from the 15 SADC member states in Lunemashe, Mexico in June 2018. Hosting of artists C, which is C, hosting of artists from all the 15 SADC member states in a live broadcast of the Turning Battlefields into Playgrounds camp, which is TBP, with direct participation of the global population on the preservation of the ecosystem in August 2018. D. Fundraising concerts and production of TV programs which will focus on SADC history, environment, education and cultural heritage and partnership with local public broadcast stations. E. Workshops and open debates with universities and communities. F. A variety of other creative and cultural campaign concepts. Implementation and monitoring. In order to achieve the expected results, instruct the Regional Executive Council to initiate the implementation of the declaration guided by the Emoshi Constitution and to monitor progress accordingly. Undertake to review progress on the implementation of this declaration at the end of every year from the date of signature. In witness hereof, we, the Emoshi activists, have signed this declaration. Done at Lukuse, Mosigo, Angola, on the 7th day of July 2018 in the English and Portuguese languages, all texts being equally authentic. Thank you. Can you tell me what will that place be? If you've been living missing something and you find it there, tell me what will that place be? If you've been living missing something and you find it there. Let's keep ourselves young in the spirit.
Queria apenas, em nome da direção da Fundação Sagrada Esperança, agradecer e desejar boas-vindas a todos, quanto se dedicaram para participar neste encontro, que nós queremos chamar Encontro de Cientistas. O Dr. Tony Bush, como é chamado, lidera um projeto, como foi dito, um projeto regional, porque abarca vários países. Mas Angola, a partir do Dr. Tony Bush, lidera este projeto, acarreado pela SADEC. Então, a Fundação está a apoiar este projeto. Mas a Fundação em si não tem capacidade de continuar a apoiar este projeto, do ponto de vista financeiro, sem ouvir especialistas versados na matéria. Portanto, é um projeto que começa em Angola, é um projeto regional, mas tem que ter fiabilidade. E este é possível só ouvindo, auscultando os especialistas nessa matéria. Este debate para nós é muito importante. Vai determinar a nossa posição, ou em continuar ou em parar. Isto vai depender da análise científica sobre a obra que o Dr. Tony Bush vai apresentar. Portanto, muito obrigado pela vossa presença e espero, de facto, receber resultados concretos, contributos concretos em relação sobre esta matéria. Muito obrigado. Muito obrigado, digníssimos presentes. Muito obrigado, Sua Excelência Dr. Peterson. Muito obrigado, Dr. Pedro Neto. Cabe-me o desafio de poder sair daqui com uma avaliação da parte de pessoas que estiveram há mais tempo neste caminho e nós acreditamos que só juntando sinergias é que podemos completar os pergaminhos que não vai deixar. Mas no Mosquito também implementamos um projeto provincial denominado Hanohen, com o mesmo objetivo que o Ex-Angola e o Imoche. Enquanto o Imoche da SADEC, o Ex-Angola Nacional, então fizemos o Hanohen em local. E nas pesquisas do Hanohen, e nos deparamos com uma localidade chamada Kaweuri, onde a oralidade diz que houve uma conferência nessa localidade que definiu as linhagens que deram origem às línguas que se falam hoje em Angola e que esteve a liderar essa conferência era Angola que nós esquecemos, com Kelema e Sabuera. Então voltamos a encontrar a ligação do Bembo, Malange, Luanda, Uísca, de um tecido grande de Angola até o leste. E ali, nós, em junho, convidamos os 8 países que primeiro assinaram a adesão de nós, com o apoio das Forças Armadas, conseguimos chegar até o Chico. Com os 8 países da SADEC e fomos visitar Kaweuri. E trabalhamos durante 9 dias. Achamos que não só influencia, o Kaweuri influencia só a história de Angola, mas como alguns que avançaram para a região hoje dos países como Zimbábue, Namíbia e Zâmbia, e aí ganhou um interesse regional. Então, no dia 7 de julho, assinamos a declaração de Kaweuri, portanto, assinada por 8 países da SADEC, o que completa os 3 projetos da África num só pacto, portanto, Imoche SADEC, o Ex-Angola e Kaweuri, ou seja, Hanohen. Uma história africana que pode realmente reajustar a
nossa maneira, o nosso foco de pensamento. Dois grandes objetivos que se pretendem, enquanto produtor, é avaliar tanto o valor do patrimônio histórico de Cabreiro, porque se é um local que eventualmente motivou a origem das línguas que se falam em Angola, é algo que devemos olhar com os outros olhos, do meu ponto de vista. E se foi na Angola que mais que esteve lá, então esse país tem uma única história mesmo, somos mesmo um só, andamos juntos e nos faz mais unidos, mais bonitos, até mesmo a consideração da independência, porque penso que eu que tenho estado a viver isso me faz cada vez mais feliz, gostaria que essa felicidade fosse para todos os angolanos, né? Ter essa noção. Por isso, muito obrigado. Os papéis que nós conhecemos, alguns estão no Arquivo Histórico Ultramarino, certo? Outros papéis que nós conhecemos agora, nomeadamente a Rainha Ginga, cartas dela, estão no Vaticano, outras estão nos arquivos portugueses. Portanto, sem querer ir mais longe, a convicção do Bushi e do Pedro Neto de que nós somos um só pode ser demonstrada se nós aliarmos a esse projeto os historiadores, os antropólogos, os arqueólogos e os especialistas, já os especialistas da recolha da tradição oral, para darmos então todo o maior suporte científico para este trabalho. Tanganyika, Tanganyika significa que o sol nasce, e este nascer do sol, depois de Djiremkalunga, se esconder ao lado do sol, onde terá provocado a origem após a designação de um dos filhos, já numa das saídas, sem querer tomarmos o tempo, do chamado Tchunguti, Tchunguti Ankonde, e ele designou-se o nome Ankonde, dizendo simplesmente o chama de Tchunguti, Tchimbangala, Mwewe, para os. Fica numa área que chamamos quase ao centro de Angola, porque depois de lá dista-se um pouquinho para chegar ao Luma Kasai, de Luma Kasai já faz confluência, um pouco Bié, um pouco o corredor do Bazabalanche e um pouco Lunda, onde estes, provavelmente, o Mfumba, o Atengo, com esses tempos dele, vem a ramificação ao rei Kwanza, ao rei ao longo do curso Kwanza, dando ao Kambunjika Tembo, ao Mambumbo Tembo, esses tempos todos. A maior parte de nós, e sobretudo eu que estou mais numa linha muito mais jovem, a forma como a história da Angola foi contada é completamente diferente desta cosmovisão que nós estamos a encontrar. É uma cosmovisão trazida por pesquisadores nacionais, trazida pela oralidade africana, quer dizer, é uma nova forma de explicar a nossa história. E finalmente desmistifica um elemento muito importante, que tem a ver com a unidade nacional. De facto, quando nós ouvimos de que Angola é um país só, nós estamos a falar num contexto de unidade nacional. Pelo menos os indícios do material que nos foi apresentado é que, hipoteticamente, essa questão da unidade nacional é efetiva. É uma questão efetiva a partir de uma base tradicional, não é uma unidade nacional que foi trazida pela Conferência de Berlim e pelos partidos políticos. Quer dizer, para mim, se eu penso na comunicação para o desenvolvimento, temos aqui matéria suficiente e, obviamente, esse projeto é um projeto a ser avaliado e para ir até. Temos matéria humana suficiente, temos especialistas com reconhecida competência. Quer dizer, doutor Patrício, nós não temos dúvida nenhuma que, eventualmente, esse projeto tem pernas absolutamente grandes. Muito obrigado.
tipo, fico satisfeito que, de facto, a partir do Moema, já temos algo que podemos ajudar. E no projeto, em termos de cronologia, temos uma, o cronograma, temos, tem aspectos que devemos já nos deslocar para Mugono, Luna Sul, e tem Luna Norte, e Mochico, exatamente, no Cauê. Esse elemento já ajuda-nos no primeiro tempo do trabalho feito, e o professor Zacaria acaba de dizer isso, quando nós falamos Ungaguela, em certas línguas do Sudeste, Ungaguela é Tchoco, estamos a ver os grandes lagos e que nos leva até a área Botswana, Namibia e a Zâmbia. E é ali onde temos já pistas, quer dos Tchoko, quer dos Lunda, quer do Lunda com Lunda Zou, Taumul e Kasson Kalunda, que tem fronteira com a República Democrática do Congo, e temos Tchoko com os Lunda dentro da Zâmbia. Concordo plenamente com o que disse a doutora Rosa Cruz e Silva, que Angola é um produto dela mesma. Nós não somos resultados dos outros, como se tem, como algumas cátedras ainda insistem em dizer. Nós temos uma Angola que começa por si mesma, que faz a sua história. Mas esse projeto do Ex Angola é muito interessante. Por quê? Porque o trabalho que se apresentou aqui hoje não vai só nos ligar à parte sub-regional da África, mas vai nos remeter às grandes linhas de pesquisa feitas pelo professor Chekanda Diop, quando ele orienta que nós precisamos ver a África profunda, a África pré-colonial, tendo esta ligação com o Kemet, com a Núbia, com a antiga Etiópia, e ver o Kemet com ligações, um eixo que volta do Kemet para o resto da África. A primeira questão é que o nome, e nós os historiadores de antropólogos africanos, na perspectiva do que diz o professor Teofilo Benga, nós devemos fazer o estudo da nossa história com os recursos antropológicos, históricos, sociológicos que nós temos, fazendo ciência e uma antropologia sem complacência. Começando a aliar a história à nossa realidade sociocultural. As nossas línguas são chamadas línguas Níger-Congo. É fácil ver a ligação de Angola com o resto dos outros povos de Angola e não tribos. Eu nunca vou aceitar, por exemplo, que os Bakongos são grupos étnico-linguísticos ou tribos, foram nações, foram que tiveram estados organizados, tais como Angola e etc. Não é verdade? Há uma forma muito etnológica de nos caracterizar quando nós fomos, de facto, estados com uma direção. Então, nós sabemos as nossas línguas. Vamos ver que há semelhanças entre o Kimbundo, o Tchokwe, o Nganguela, o Umbundo e etc. E nós conseguimos, a partir de investigações que eu próprio faço com alguns outros jovens linguistas, eu não sou linguista, como, por exemplo, o Paulo Ngamba e outros, nós conseguimos ver até nas nossas línguas ligações com o antigo quemético. E vamos ver a questão da toponímia. Existiu uma capital na antiguidade africana, na Núbia, que se chamou Dongola. É por acaso o nome Dongola? E depois vamos ver o seguinte, a nossa tradição oral aqui no Ige, no Mundela, dizem que Angola que o anjo passou por lá, Mundela. Então, quem é esta figura? Há de facto, Agostinho Neto tem razão em dizer Angola, Cristian era filho da revolução em África. E nós vamos ver essa ligação de Angola com no Congo, vamos ver no, para não estender mais na África do Sul e etc., sendo eles o mesmo povo. Então, peço.
processo aqui para a garantia da nossa soberania, até política, em relação aos grandes desafios que nós temos, regionais, sub-regionais, até internacionais. Eu peço aos mais velhos aqui e, sobretudo, à Fundação Sagrada Esperança, que continue a apoiar este projeto financeiramente, institucionalmente, espiritualmente, e para que nós, a continuidade e, sobretudo, nossos filhos, tenhamos, de facto, de falar a nossa história com propriedade, sermos nós a escrevermos essa nossa história e não como se nos apresentam aos outros. O projeto é pertinente, muito pertinente, porque vamos encontrar muitas coisas nos outros países, na Zâmbia, na África do Sul, porque quando os bantos entraram na migração, entraram, evitaram a floresta. Não sei se alguns de nós já viram a floresta vieja. Foi uma barreira enorme, uma barreira natural. Desviaram até na região dos Grandes Lagos. E as migrações fizeram a partir de lá. E a região das Lungas deve ter jogado um papel muito importante para as populações que foram depois para a Zâmbia, para a Rodésia, para a África do Sul e para a RDC e para a Congo, porque algumas populações seguiram a floresta. Chegaram nos Grandes Lagos e depois seguiram a floresta em direção ao Ocidente. E depois, os povos, por exemplo, vieram do norte. Não, do norte em relação à floresta. É? Floresta. Quer dizer que o projeto é muito pertinente, mas tem que se ver todos os aspectos. Não ficarmos em alguns aspectos que o Angústia acabou de referir. Temos que fazer um projeto multidisciplinar. Com as nossas sensibilidades, com as nossas emoções, com os nossos conceitos, com as nossas línguas, enfim, com aquilo que nos é característico, portanto, o olhar de dentro para fora e não de fora para dentro. Neste caso, nós estaríamos muito voltados para aquilo que o colono ou outro já escreveram sobre nós, mas é só a nossa perspectiva sobre nós mesmos. Há conhecimentos que foram registados há não sei quantos anos, não é? Porque eu não queria isolar de facto os arquivos, porque depende do momento. Mas a evolução, o estudo, a educação, vai-nos permitir também ter em conta outras etapas, inclusivamente compararmos as próprias línguas neste momento e ver outros documentos, como se pronunciava, que influências tudo isso influencia. Agora, isso só para dizer que podemos ter a contribuição de muita gente. E eu gostaria de propor que esse projeto, nesse sentido que me preocupa, pudesse abarcar ou possibilitar as pesquisas de estudantes no último ano, conforme as possibilidades, seria analisado quais eram as possibilidades, o interesse, as condições em questão. É importante, de facto, haver com o conhecimento linguístico, que eu estou de acordo aqui, falou-se pouco, mas eu estou de acordo aqui. De facto, nós temos que investir no estudo das nossas línguas e neste momento há essa preocupação. E acho que os estudantes poderiam, ao mesmo tempo, não é, ajudar a desenvolver esse conhecimento e, ao mesmo tempo, nós enriquecermos, de facto, o conhecimento da história. E vai continuar. Obrigada. O Moshi, que quer dizer unidade. Mas está lá o número 1, que quer dizer Moshi. Se perguntarmos a essa gente toda que está nessa região, como é que diz o número 1? Vai ser Moshi. Moshi, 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 etc. Com essa vertente fonética apenas, mas o termo exatamente é o mesmo. Isso remete-nos para a origem comum dessa gente toda. Para não falarmos dos outros aspectos socioculturais, o ritual, enfim, tudo isso. Não só. Se questionarmos também os próprios locais onde que esses povos estão a habitar hoje, estamos a nos referir, por exemplo, aos nomes próprios dos locais, que são os topónimos,
os antropónimos, nomes culturais, vivendo as línguas e culturas diferentes. Nós temos uma semelhança tremenda, que até um ponto de vista, quem está na África do Sul, a 3 mil, 4 mil quilómetros, com alguém que esteja em Angola, tenha o mesmo conceito, que tem o mesmo significado. Simplesmente porque são bantu. Então, para tal, não são elementos que faltem para comprovar que estamos numa unificação regional dos povos, só para dizer essa região onde estamos, e também o caráter das próprias línguas bantu nacionais, por exemplo, de Angola, em ser transnacionais, para não focalizar esse aspecto. Porquê? A região que se trata, se vamos para o sul de Angola, por exemplo, onde aqui temos um Kwanyama, temos no sudoeste o Nganguela, que já foi invocado, o Luvale, o Ndembo e os outros. Essas línguas todas estão completamente bem representativas nos outros países, nas outras repúblicas, como a Zâmbia, a Botswana e exatamente Namíbia, para não descurarmos dela, etc. O trabalho é evidente e os primeiros passos que já são marcados são notórios para alavancar o projeto e, como muitos já o antecederam, o trabalho deve ser multissectorial, que deve compor variadíssimos especialistas em domínios diferentes para que possam verificar os elementos todos. Nós, eu sou linguista, melhor dizer, as palavras falam por si. Deixo só essa dica. As palavras falam por si. Antes de interpretá-las para dizer que contexto, em que momento foi e aconteceu, quem que disse, primeiro o próprio termo é que deve dizer tudo para depois coincidir com o que está sendo contado à volta da palavra. Tenho dito. Obrigado. Este projeto pode contar com os vossos préstimos. É a metodologia preconizada pelas fundações em geral. As fundações recorrem à inteligência comunitária para poder, de facto, realizar grandes projetos. É nesse sentido que vimos sempre este projeto sub-regional, SADEC, deve haver instituições interessadas no seu financiamento. E temos que, com apoio do IREX, e nós também, trabalhar no sentido de ter mais fontes de financiamento. É nesse sentido que estamos a caminhar este projeto. Hoje, fiquei com a convicção que o Dr. Pedro Neto e o Dr. Nibus vão ter um reforço intelectual muito importante para este projeto. Assim, por exemplo, no caso do
Angus, que já é meu amigo, traz o indivíduo empresário até lá e me apresenta que ela é seu empresário que veio para investir na minha nação, terra. Nação, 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 viram? Vocês não viram? Sua Majestade me mandatou, venham investir. Vamos fazer com a cultura de coxinha. De combaritari a iwari, combaritari a mengari, jirei amir que eu a, xia amir que eu a, aí não é mim, tira que monami, naruami, só que pode tomar banho. Okay.